Você está assistindo Minas Brasil Notícias. Oferecimento Luz Estética, saúde e bem-estar para pessoas que buscam corpo e mente saudável. E a reunião do Legislativo dessa segunda-feira foi marcada por cobranças e polêmicas. O plenário da casa ficou tomado de pessoas da comunidade e pessoas ligadas ao movimento intitulado Em Prol de Paracatu, que conta com a participação de 22 entidades do município. Alguns com faixas pedindo a redução do número de vereadores, entre outras reivindicações. Também participou da reunião a promotora de justiça Mariana Duarte. A Tribuna Livre recebeu dois dos líderes do movimento, Roberto Vandornick, presidente do Sindicomércio, e Nelson Biuc, conselheiro da OAB Subseção de Paracatu. Roberto começou a tribuna dizendo que o movimento está bem embasado e que o objetivo não era degladiar com os vereadores e sim lutar pelo bem comum. Afirmou que o movimento não tem vínculo político ou partidário e teve início devido à situação política e financeira atual do Brasil. Por isso, resolveram questionar os gastos públicos dos vereadores de Paracatu. Segundo ele, na segunda parte do documento estão os pedidos de análise e acato da decisão do pedido de redução do número de vereadores, passando de 17 para 11. O que, segundo o movimento, reduziria parte das despesas da Câmara. Redução também dos subsídios, com a redução para R$4.000 dos salários dos parlamentares. Segundo Robertos, vereador não é carreira. O pedido propõe também a eliminação da verba indenizatória, conhecida como verba de gabinete, que pode ser gasta, segundo Robertos, à vontade, com 15 itens. Outro ponto pedido pelo movimento é a diminuição do repasse para a Câmara de Vereadores, passando de 7 para 4% da arrecadação do município, e o restante seria destinado a um fundo de interesse da comunidade. E ainda pediu a eliminação do projeto de lei que criou o chamado assessor de rua no fim do ano passado. Outro a usar parte da tribuna foi o conselheiro da OAB Subseção de Paracatu, Nelson Biuc, que reforçou o pedido do movimento, conclamando para que os vereadores atendessem os pedidos e fizessem a escolha de ficarem ao lado da população de Paracatu. Entendemos que o Legislativo está com alguns gastos que não são aceitáveis diante da realidade econômica que nós vivemos no país hoje. E após muito debate, nós entendemos por bem trazer até a Câmara a reivindicação dessas 22 entidades, que na verdade representam praticamente toda a sociedade paracatu. São entidades de grande representatividade e de grande responsabilidade e respeito dentro da comunidade. Os participantes da reunião queriam que as propostas fossem votadas e aprovadas ainda na reunião do dia. Porém, a votação não aconteceu. Segundo o presidente da Câmara, João Arcanjo, as propostas teriam que seguir os trâmites legais e, por isso, não pôde ser apreciada e votada na mesma sessão. Não pode, não existe. Existe uma lei, existe um trâmite. Qualquer coisa que eu fizer aqui hoje, nesse sentido, ela será nulo. Qualquer um pode anular essa votação. Existe um processo legislativo que ele tem um trâmite legal para que possa ser resolvido. Não é vontade, não. Se eu pudesse, eu faria. Você acha que eu não tenho vereador como profissão, não. Eu sou político, eu gosto de ser político. Eu estou há 20 e tantos anos na política. E eu não tenho culpa das magelas que às vezes que acontecem em Paracatu, não. O vereador Ragos Oliveira, ao fazer uso da tribuna, disse que seria um dia histórico para Paracatu e sugeriu aos representantes do movimento que fizessem um projeto de lei popular para reduzir também os gastos do executivo e passar a limpo também outros setores, bem como fiscalizar os gastos da prefeitura. Vamos fazer um projeto de iniciativa popular para que nós possamos cortar 30% das secretarias da prefeitura, porque nós vamos fazer um corte aqui. Outra proposta que nós temos é de uma lei de iniciativa popular, onde vocês pegariam 5% das assinaturas do povo de Paracatu para poder propor legalmente essa lei aqui na nossa casa. Procede, doutor Léo. O senhor advogado sabe o que eu estou falando. Não é. A nossa responsabilidade vai ser cumprida. Agora eu quero saber se as instituições que assinaram o manifesto vão ter a mesma coragem de ir lá na prefeitura.
faça a prefeitura também. E os representantes do movimento rebateram, dizendo que os vereadores são eleitos para fiscalizarem o executivo. E a população é quem tem o papel de fiscalizar as atividades dos vereadores. Porque o papel da Câmara é fiscalizar o executivo. Não é nós que vamos fiscalizá-los, não. Então isso aí é papel deles. Se 3 anos e meio não fizeram esse papel, agora no final eles vêm cobrar da sociedade civil para fazer esse papel, não é possível. Agora nós podemos fazer também, podemos tranquilamente. Agora cabe a eles darem uma resposta àquilo que nós queremos. Para disso aí redundar numa diminuição de secretaria, diminuição de salário e uma série de outras coisas de despesa que estão acontecendo na prefeitura. Nós não somos contra, não. Nós estamos fazendo um movimento apolítico, apartidário, é um movimento sem liderança, mas que a gente quer fazer uma mudança aqui em Paracatu. O movimento continua? O movimento continua, claro, com certeza absoluta e com mais fervor ainda.